Agora vamos ver o gabarito, né? E comparar questão por questão. E aí eu vou triar só os meus erros e vou estudar pelos meus erros. Questão 1, letra D. Aqui eu já acertei de cara, né? Questão de português, bom demais. 2, letra C, acertei, maravilha. 3, letra B, acertei, rapaz, tô bom em português ainda, hein? Depois de tanto tempo. 4, ó, fiquei feliz, mas já errei. Então, não conformidade. Aí, né, letra C. 5, letra A. Já errei de novo, tá vendo? Tava bom demais pra ser verdade. 6, letra B. Ou voltei a acertar. 7, letra A. 8, letra D. Acertando de novo. 9, letra A. 10, letra D. Acertei de novo. Né? Para essa daqui que eu já errei, pessoal, olha só essas duas. Já vou colocar aqui uma corzinha, né? Para eu começar a triar as que eu errei já. Os que eu acertei, vou deixar em branco aí. Número 11. Número 11, letra B. Né? Número 12, letra D. Tá errado, ó. Errei uma de saúde pública. Tá? Qual? Número 13 agora, letra A. Errei de novo. Tá vendo? Eu tenho uma deficiência nisso aqui que eu tenho que estudar. 14, letra B. Acertei. Põe no chute, porque eu não tenho conhecimento. Olha aqui. Então, nesse caso, eu tenho que estudar. Tá bom? Aqui, eu acertei. Então, tem conhecimento. Aqui, acertei, mas não tem conhecimento. Tem que estudar também, né? Então, vou fazer assim. O que eu acertei, vou deixar em branco. O que eu errei, vou deixar em amarelo. O que eu acertei, mas não tem conhecimento, ó, amarelei eu também para eu começar a triar essas coisas que eu preciso estudar. Acertei, mas sem conhecimento. Foi no chute. Aí, a sinceridade vale muito a pena, tá bom? E essas que eu acertei têm conhecimento, não preciso se preocupar com isso, tá? Então, 15. 15, letra C. Acertei, tem conhecimento, beleza. 16, letra D. Errei. Pem, né? Então, vamos lá. Errei, também não tinha conhecimento, certo? 17, letra A. Errei, olha só, o teste da mamãe. Eu falei que eu tinha conhecimento, mas tem alguma coisa nessa questão aí, hein? Letra A, olha só. Então, tá vendo, pessoal? Nem tudo que você tem conhecimento, você vai alegar que tem. Então, você tem que estudar sobre isso, viu? 18. 18, letra C. Tá certo, porém não tem conhecimento. Então, foi no chutódromo. Mesmo. Letra D. É saúde pública, né, pessoal? Apesar que tá aqui bacteriologia, mas é uma questão de saúde pública aí. Interpretação, você já viu. 19. 19, letra B. Errei de novo. PEM, para mim. Né? Não tinha conhecimento. Ops. Não tem conhecimento. 20. A questão é de saúde pública, letra D. 20, letra D. Errei de novo. Já está mais do que certo, né? Eu tenho que estudar saúde pública. Já tinha falado, alertado sobre isso. 21. 21, letra B. Acertei, porém não tem conhecimento. Então, buscando a minha sinceridade, vou estudar. Tá vendo? Algumas coisas você ainda vai, mas não tem conhecimento sobre o assunto. Tem que estudar. Tem que ser sincero. 22, letra A. 22, letra A. Acertei, mas não tem conhecimento. Não adianta nada. Não é isso? 23. 23, letra C. Acertei, porém não tem conhecimento, tem que estudar.
Certinho? É, 24, letra D. Não tem conhecimento, errei. Errei, feioso, tá? Então, tá na cara aqui, ó. Questão de saúde pública. Os maiores índices de erro meu aqui foi saúde pública, né? Até mais do que português. E é uma questão que cai, né? Você vê que foram quase 24, 25 questões, né? Menos 11, né? Dá muito mais aí do que 15 questões de saúde pública. Então, interessantíssimo. De 50, 15 questões é estudar, né, gente? Para o concurso. Com a coisa que eu não sei que cai muito, é ou não é? Então, saúde pública 25. Letra A. Acertei, tem conhecimento, então larga para lá. Tá? 26. Letra C. Letra C, olha aqui, diluições de soluções. Raciocínio lógico. É isso mesmo, cara. Eu tenho certeza que tem um cálculo dessa, 26, letra C. Eu marquei letra D. Interessante errar isso daqui, né, pessoal? Olha só, o trenzinho que a gente fez até o cálculo. Eu vou até frisar isso aqui, ó, tá? É, estudar mais, né? Ver o que eu errei lá, voltar nessa questão. 27, hematologia, letra D. 28, letra B, acertei. 29, 29, letra D. É, 30, letra B. Agora as específicas vai embora, né? Vamos acertando. É, 31. 31, letra A. 32, letra D. 33, letra B. 34, letra D. E aqui foi um chutoso, né? Que RDC. Então, por isso um chute errado, infelizmente. Eu fiquei entre a B e a D nessa daqui, né? Acabei marcando a D. Então, buscar um pouquinho mais de conhecimento nessa situação aí, né? Tá vendo, ó, resíduos, certo? É uma coisa que sempre cai e a gente sempre erra se não tiver cuidado. Então, 35, letra A, tá certo. 36, letra B. Apesar de ter conhecimento, ainda assim errei. Interessante, eu vou dar uma olhadinha. Apesar de ser um gabarito preliminar, né, pessoal? Pode ter erratas, algumas coisas desse tipo aí, né? Então. Mas mesmo assim, bora lá pelo gabarito. É, 37, letra C. 38, letra A. 39, letra B. Mais uma errada aí, que foi no chute mesmo, né? 40, letra A. Tá certo, mas foi no chute, tá? Família de vírus, da cachumba, né? O que é da cachumba? Ainda chutei certo, fiquei entre a A e a D, marquei letra A e deu certo nesse caso. 50% de chance, né, gente? Mas tem que estudar. É, 41, letra D, certo. 42, letra B, chute errado, né? Níveis de biossegurança, olha só, né? Questãozinha demarcada para estudar. 43, letra C. Olha só. PGRSR. Que isso, hein? Vou marcar isso aqui então. De novo, resíduos. Eu não estou bom em resíduos, não, viu, pessoal? Tem que estudar mais um pouquinho. 44, letra A. Era um chute, errei. Interferentes. Interferentes eletrolíticos de hemólise, olha só, era o sódio, tá vendo? Era o sódio mesmo, como eu suspeitava. Marquei fósforo e lasquei, né? Então,
Sódio mesmo, como eu suspeitava. Fiquei entre A e AC, chutei errado. 45, letra A, tá certo. 46, letra C, tá certo. 47, letra C, tá certo. 48, letra A, tá certo. 49, letra C, tá certo. 49, letra 50, letra D, tá certo. Então, olha só, né? Questões erradas, as que estão em amarelo aí, ó. Então, na minha tentativa, quais foram os meus acertos? Primeiro, eu vou colocar o erro, né, gente? Um, erro, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 erros. Então, de 50 questões, eu errei 16. Tá bom? Então, se eu errei 16, né, de 50 questão, aí eu vou colocar aqui, ó. Isso daqui é igual. Né? Vou até colocar aqui, é igual a essa célula, que é o número de questão. Essa célula, 50 menos 16, que vai dar o quê? 34. Então, eu tive 68% de acerto nessa prova, tá? Então, eu provavelmente seria um candidato que seria classificado, mas naquelas posições muito baixas, quinquagésimo, centésimo. O que vai me garantir entrar nesse concurso? Já está escancarado aqui o que eu não tenho conhecimento, que é saúde pública, tá certo? E RDCs, errei tudo de RDC 306 aqui, ó, tá? Certo? E esses outros aqui, cara, vou nem preocupar. Então, o que eu tenho que estudar para esse concurso? Saúde pública, lei orgânica, RDC, descarte, PGRSS, ok? Já fiz a minha programação do meu mega agora. Nível. Nível de conhecimento. Português, cara, né? Tem 10 questõezinhas. Mas o nível de português é o básico ali, é o nível 1, tá? Então, opa, deixa eu colocar aqui, cancelar, porque o nível você tem que colocar por aqui, ó. Tá bom? É o peso, que é o nível 1, 2 e 3. Então, português é nível 1, tá? Vou colocar aqui. Português, nível 1. Até a questão número 10 aqui. Depois, saúde pública. Saúde pública, nesse caso aqui, é nível 3, tem conversa não, tá bom? Nível 3, você tem que saber saúde pública para entrar em prefeitura. Então, já pode tudo. Olha só, é o que eu tenho que priorizar no estudo. Raciocínio lógico, nível 2. E as específicas, tudo também, nível 2. Eu vou começar a estudar português? Claro que não. Tá? Claro que não. Não, só se sobrar tempo no final, certinho? Um nível de conhecimento, né? Aí eu vou classificar o nível de conhecimento. Interpretação, nível de conhecimento, o quê? É intermediário, tá? Interpretação, nível de conhecimento intermediário, certo? Não é fácil, mas também não é difícil. É, saúde pública. Não tem uma de saúde pública que eu considere fácil. Então vou colocar tudo difícil. Eu, Éden, tá? É tudo difícil para mim. Não tem interpretação de lei, não faz parte do meu vocabulário. Então, né? Difícil, difícil, difícil. Tudo difícil, tá? Tem uma que é fácil nesse caso aqui. Certinho? Agora, nesse caso aí, para mim, né, raciocínio lógico. Nesse caso aqui, eu achei intermediário, não foi difícil, não. Errou de bobeira lá, depois eu vou ver a bobeira que eu dei. Tá?
Hematologia, anemia carencial, é um tema que eu considero. É, pela questão ali, foi uma questão fácil, tá? E aí, biofísica, eletroforese, é uma questão intermediária, certo? Parasitologia, métodos de concentração, é uma questão fácil, não é difícil. Depois, parasito, mede concentração de novo. A cálculos, né? LDL é fácil, mede concentração fácil. Imunologia sífilis, eu acho que é intermediário, tá? Bacteriologia, parede celular, é um conhecimento fácil. Controle de qualidade, biossegurança, infecção, conhecimento intermediário. RDC, conhecimento difícil, tá? Bacteriologia, prova de crescimento bacteriano. Esse aqui, pessoal, é difícil, porque foi de micobactéria, tá? Virologia, hepatites virais, eu considero difícil, tá? Não à toa que até o professor aqui foi complicado. Virologia, marcadores do HIV, eu considero um tema difícil. Hematologia, anticoagulante, é fácil, tá? Fixadores oxidantes em bioquímica. É difícil, tá bom? Virologia, família da cachumba, difícil. Microbiologia, banco de sangue, não é fácil, tá? Vou colocar aqui intermediário. Controle de qualidade, níveis de biossegurança, é intermediário, também não é difícil. RDC, também é intermediário, assim como interferentes, é intermediário, tá bom? Lipoproteína. Né? Essas coisas aqui é um nível intermediário. Valores de referência em hematologia, intermediário. Né? Inclusões eritrostáticas, é um tema difícil. Precisão e exatidão, tema difícil também de compreender. Espero que você tenha compreendido. Biópsia, né? Isso aqui foi chute, não foi não? Né? Tem conhecimento. Conhecimento o quê? Ter vergonha de sacar, vai estudar. Você chutou, você até falou na hora que você estava fazendo. Chute, vai estudar, tá bom? Apesar de você ter acertado, foi no chute. É raciocínio lógico de biópsia aí, difícil, né? Hematologia, teste de Coombs, intermediário. E aí, pessoal, já coloquei o que é de nível intermediário, já coloquei o peso, tá bom? Já comparei com o meu gabarito. A recorrência, né? Recorrência de saúde pública é alta em tudo. Você pode pôr alta em tudo. Sempre cai esses negócios aqui. Você pode fazer uma, duas, três provas. Sempre vai cair esses temas, né? É tudo recorrência alta. Então, tudo tema que você tem que estudar. Saúde pública e específico. Tudo recorrência alta. Tá bom nesse caso aqui. E português, interpretação de texto, né? A gente já viu que a federal gosta muito de interpretação de texto. É, figura de linguagem, olha, de interpretação 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então, é uma recorrência alta de interpretação de texto, sempre alta. Recurso literário, uma recorrência intermediária, média, tá? É, gênero literário, médio, tá? Interpretação, alta, sempre cai até nas questões que não é de português. Esse povo federal adora isso, tá? Alto, gêneros literários, média. Pronto, fiz o meu mega. Tá aqui minha assertividade, a data que eu fiz a prova, né? O meu número de erros, eu vou filtrar agora, ó. Pelos erros do meu gabarito e por isso aqui também, tá bom? Por isso aqui também. Então, eu vou filtrar aqui, começar com o que eu errei, eu vou aplicar aqui um filtro, ó. Você vem aqui, classificar e filtrar. Pronto, tá tudo aí. Só que aqui ele colocou lá em cima, deixa eu tirar, deixa eu colocar nessa divisória aqui, ó. Classificar e filtrar. Pronto. Não quero lá em cima, eu quero aqui embaixo. Vou filtrar só os meus erros, tá bom? E aqui eu vou filtrar por cor, amarelo. Pronto, só tá aqui meus erros. Esse foi meu erro número 1,
meu erro número 2, meu erro número 3, meu erro número 4, 5, 6, 7, 8. E aqui, pessoal, seria bom eu também filtrar por amarelo, porque tem umas coisas lá que eu não sei, né? Olha lá. Aí já começou a dar, né? Já começou a dar PT, se eu filtrar aqui. Deixa eu tirar esse filtro. Cancelar ele. Pronto. E aí eu sigo aqui na minha ordem de erros. 6, 7, 8. Foram 16 erros. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Tá? Filtrei meus 16 erros, eles estão aqui, certinho. Além dos 16 erros, tem coisa que eu não acertei, né? Tipo assim, eu acertei e acabei errando também. Não, acertei, mas não tinha conhecimento, né? E essas coisas eu tenho que voltar a recuperar. Mas eu vou começar por isso aqui. O que eu errei, né? E o que eu chutei, eu não tenho conhecimento. Eu errei. Mas aí, essa ferramenta NPR, ela me permite o quê, pessoal? Ela me permite estudar por prioridades. Eu vou estudar o que tem alta incidência. Começar pelas altas incidências. Ó, já diminuiu. E que é um nível difícil, eu não vou começar pelo nível intermediário, nível difícil. E que tem uma alta prevalência, 3. Pronto, vou começar estudando a Lei 8180 de saúde pública, ó, saúde pública, saúde pública, saúde pública. Essa é bacteriologia, mas é saúde pública, tá nas questões de saúde pública. Então, olha o foco do meu estudo, saúde pública. Aí eu vou começar, né? Hoje eu fiz minha prova, sábado, né? Domingo eu ia fazer o meu mapa de gerenciamento de erros e acertos, que é isso aqui que eu acabei de fazer na prática para você. E aí, segunda, eu começo estudando, né, nos meus 30 minutos. Primeiro, a Lei 8180, né? Esse assunto aqui, eu vou estudar sobre ele. E aí, aqui no seu curso, eu vou deixar você conferir isso daqui, olha. E-book, seleção de videoaulas para concursos. Pessoal, esse e-book, ele é incrível, tá? Eu fiz esse e-book aqui, já tem um tempinho, que eu deixei. Seleção de videoaulas para concursos biomédicos. Olha só. Tá aqui, ó. Legislação SUS específica para biomédico e epidemiologia específica para biomédico. Eu vou estudar o quê? Lei 81... 42, né, de 28 do 12. Olha só o que está lá prontinho para o meu estudo. Eu tenho que buscar isso na internet? Não, eu já busquei isso aqui para você, filho. O que não tiver aqui, você pode buscar, mas o que tiver aqui não precisa. Olha lá. Lei 81/82/90, parte 1 e parte 2. Ah, não, está na página 4. Aí eu vou lá na página 4, olha lá. Lei 81/80, parte 1. Olha só, pessoal, você clica do jeito que eu estou clicando aqui. O que que vai acontecer quando você clicar nesse assunto? Isso mesmo, pessoal, vai aparecer uma videoaula de um professor, não sou eu já garimpei isso aí no YouTube para você, de um professor Pessoal, alô, falando vamos esperar a dessa galera conectar lei. aí. Que Legislação do maravilha, SUS né? seria tão Então, o que eu grande vou como estudar? Na segunda, está vou sendo fazer um. assim Lembra? Aí nesses sim, eu últimos estudei, dias vi o e nós professor estamos falando, gravando aqui essas aulas. né? Eu estou liberando Peguei essas aulas aqui a ao lei, vivo para vocês. Vocês estão li aí a pela lei, internet. Então é muito vi o professor gratificante, falando. receber Vou mensagem. fazer Professor, cara, exercícios porra, muito específicos. obrigado. Eu Estou já achando um fiz que concurso é o exercício da tal. prova. Estava Tem precisando mais dessas exercício, aulas, dessas professor? dicas. É Tem, muito claro que legal tem. receber esse Vou tipo. dar pausa aqui. Olha só, claro que tem mais exercícios. E aí, exercícios específicos, né, relacionados a isso, é no meu outro 200 questões comentadas. E aí, para você, né, que está aqui, quiser adquirir esse e-book, né, ele está disponível. Olha só, a mesma parte,
né, do e-book. Atualidades, legislação do SUS, ele é bem mais completo. Ele tem edital, né, olha lá, se você clicar aqui em cada um desses temas, né, por exemplo, eu tenho um tema específico que eu quero estudar, clica aqui que você vai conseguir. A mesma coisa lá do e-book, seleções de videoaulas. Depois, olha só, legislação do SUS, relacionado aos temas que você vai estudar. Mais questões e comentários das questões, tá tudo aqui, ó. Questões comentadas do SUS para você. E questões comentadas específicas para você. Esse e-book aqui eu vendo ele à parte, tá bom? Aí, para quem quiser adquirir, eu vou deixar o link aqui embaixo. Assim como você quiser adquirir também o meu e-book de videoaulas, para você não ter que ficar procurando, eu também vou deixar o link aqui embaixo para você, certinho? E aí você vai poder entrar, se quiser fazer aquisição, beleza, tá bom? Se não quiser, o Mega já ajuda você incrivelmente, é ou não é? Mega já vai ajudar você incrivelmente a construir os seus estudos. E aí, como que você vai fazer? Né? Planejar seu estudo da seguinte forma que eu expliquei o Mega lá para você. Como que eu expliquei o Mega lá para você? Primeira semana, né? Vou lá, na segunda-feira eu tenho 6 horas líquidas para me estudar, eu vou fazer um estudo no livro da Lei 81/80, foi o que eu vou fazer. Depois eu vou fazer um resumo, vou fazer exercícios. Pronto, tá? Se quiser assistir uma videoaula lá no e-book, beleza, né? Mas no segundo dia eu vou estudar. Qual o assunto no segundo dia? Artigo 191 da Constituição Federal. Não tem conhecimento, tá bom? Vou estudar sobre esse artigo, leis e exercícios aqui no meu e-book. Videoaulas falando sobre essa Constituição Federal, né? Também tem ela aqui, ó. Saúde Pública, Constituição Federal, História da Saúde no Brasil. Tá tudo aqui, tá bom? Maratona de Exercícios do SUS, tudo aqui também. Então, pessoal, aí eu vou construir o meu segundo dia. Porém, antes de eu estudar, o que eu tenho que fazer? Antes de estudar o artigo 198 da Constituição, eu tenho que fazer a metodologia do prego. Como que é a metodologia do prego, da martelada? Antes de construir o artigo 198 da Constituição no meu conhecimento, eu vou ler o resumo da lei que eu estudei ontem. E aí, li o resumo, aí sim, vou estudar no livro, vou ver uma videoaula, vou fazer um resumo, vou fazer exercício. Segundo dia. Isso é conhecimento escalável. No terceiro dia, vou estudar o terceiro assunto aqui que fala os conceitos da transversalidade, saúde pública, quais são os princípios, tá bom? Vou buscar sobre esse conhecimento. Porém, antes, né, eu vou ler o resumo 1, lei 81/42, tá? Vou ler o resumo do artigo 198 da Constituição e, por fim, vou estudar os princípios do SUS, né? Estudar no livro, fazer um resumo, fazer exercício. No outro dia, vou ler a Lei 81/42, artigo 192 da Constituição, vou ler as diretrizes do SUS e construir um novo conhecimento que está aqui, ó, o quarto conhecimento. É um conhecimento sobre bacteriologia, sífilis, ou a Lei 8080, 19 de setembro. Então, tá aqui os temas que eu vou estudar. Ó, em uma semana eu vou construir tudo isso aqui de saúde pública que eu não sei, que eu tenho certeza que vai cair na prova e que isso vai definir se eu vou entrar ou não. Eu vou sair de um índice de assertividade de 68% já na primeira semana para mais de 70%, beirando os 80%. Só com esse estudo aqui, gente. Tá vendo que eu tô te tirando de um nível intermediário, já te tirei do nível baby. Você não sabia de muitas coisas que você já aprendeu aqui. Já te coloquei no nível intermediário. Agora eu vou te colocar num nível avançado que vai ser impossível a sua não aprovação. É só se você realmente não quiser falar sobre esse assunto. E aí, gente, né, é isso. Né, você entrou aqui no Memorize, num nível básico de conhecimento. Com as primeiras aulas, você já chegou no nível intermediário, eliminando ali 80% da sua concorrência. E agora, com essa técnica do Mega, eu te tiro de um nível intermediário e coloco num nível avançado, que você vai começar a construir conhecimento de forma exponencial, escalável, dia após dia.
E com a metodologia da martelada, você nunca mais vai esquecer esse conhecimento. Você não está perdendo mais o seu tempo nos estudos. Esse conhecimento que eu colocar aqui agora, eu não vou mais perdê-lo de forma alguma. Eu sempre vou ter esse conhecimento em mente, eu sempre vou conseguir, né, conquistar esse conhecimento, gravar ele na minha mente, porque eu estou dando uma martelada no dia que eu vi conteúdo. Segunda martelada no dia que eu vi o resumo. Terceira martelada, fiz um exercício. Quarta martelada, vi o resumo de novo. Quinta martelada, vi uma videoaula. Vai chegar na semana que vem, todo o conteúdo que eu construí aqui, eu não perdi ele, porque foi informação importante. Ele não vai virar mais fumaça no meu cérebro. É igual ciranda, cirandinha, vamos todos cirandar. É igual atirei o pau no gato. Vai ficar intrinsecamente aí na sua mente. Você vai conquistar o seu tão sonhado concurso. Tá bom, pessoal? Então, espero que vocês tenham gostado, né, como desenvolver o seu mega, como desenvolver o seu conhecimento, né, na prática. Gostou? Deixe seu comentário aqui embaixo. Deixe as suas impressões. Deixe o seu depoimento. Isso é relevante para o curso. Nos vemos na próxima aula.